sair, né? A festa continuou toda a tarde e virou a noite com o esplêndido baile. Tu queria pegar e fazer... Inesquecível. É, mas pelo que as pessoas comentam, não é o tipo de festa que o senhor costuma frequentar, certo? É, tem a ver com conspiração. Pelo menos pra mim vai ser inesquecível, já que se trata de uma coisa de família. A minha irmã tava linda. Parecia uma princesa. A Cici. Não, a minha irmã não se chama Cici. Cici, a princesa. Acho que tá bom assim. Dá uma olhada. Vai arrasar hoje da noite. Café, por favor. Ei, Walter. Não. Duplo, por favor, e bem forte. Farra foi pesada, hein, compadre? Já viste isso aqui? Saindo direto na rádio. Tem fogo? Tá sumido, não apareceu mais. Desculpa, eu tô sem tempo. Thank you.
Deixa me ver tua sorte. Moço bonito, deixa me ver a tua sorte. Moço vai ser muito rico. Muito rico. Tá com medo, tá com medo. Vejo na sombra da tua vida, vejo na sombra da tua vida. Vejo na sombra da tua vida. Não sei o que te dizer. Não te preocupa. Então, é teu endereço? Da minha costureira. Pra arrumar o bolso do casaco. Pode dizer que fui eu que indiquei. Ah, adorei a noite. Pode deixar que eu te ligo. Paula, o que é isso? Nada, nada, cara. Eu quebrei um copo. E aí, dispensou a princesinha ali? Ah, cara. Então vamos voltar pra festa. Vem, vem.